Essa é a terceira parte da música Abismo de Rosas e a última. Então essa terceira parte vai para o campo harmônico de Ré maior. Primeira parte em Lá maior, segunda parte Lá menor, terceira parte Ré maior. Então começando aqui, ó, faz um Ré. Esse é um Ré com modelo de Dó. Quem não der conta de fazer um Ré com modelo de Dó assim, faz simplesmente o Ré, né? E o Lá com sétima. Fazer isso aqui, ó. Si menor. E o Fá sustenido. Si menor de novo. Agora o harmônico na 12ª casa. Então esse harmônico é feito, ó, corda Sol, corda Si, Mi, Si de novo. Vamos oitavar aqui, ó, corda Si, nota Si aqui na corda Lá e Si solta aqui embaixo, ó. Depois a nota Lá, Lá sustenido, ó, Lá sustenido e depois Lá. Agora vem na casa sétima aqui, ó. Mi maior, Mi com sétima, Lá com sétima, faz isso aqui, ó. Vai pro Ré maior de novo, ó. Dedilhado, ó. Si menor. De novo, Fá sustenido, harmônico de novo, agora vamos fazer isso aqui, ó, corda abafada, acorde de Mi com baixo em Fá em Sol sustenido e o Lá com sétima e o Ré maior, corda Mi na casa 5, pestaninha na casa sétima e o dedo mínimo na casa 10 na primeira corda. Então esse acorde de Mi com baixo em Sol sustenido fica assim, ó, o primeiro dedo aqui na corda Ré na segunda casa. Dedo 2 vai ficar na quarta casa na sexta corda. O dedo 3 na terceira corda, quarta casa. Dedo 4, quinta casa, segunda corda. Ó. As notas oitavadas são essas aqui, ó. Primeira vai ser Si, Lá sustenido e a nota Lá. Ó, depois que vem a quem não der conta de fazer abafado, pode fazer, ó. Ó, sem abafar. Espero que entenderam e até o próximo vídeo.